Olá pessoal do canal, hoje nós vamos apresentar para vocês mais uma planta dessas comestíveis não convencionais. É uma das minhas prediletas, é a serralha. Nós já falamos do caruru, da folha da batata doce, da taioba e hoje nós vamos falar da serralha, que é uma planta que eu gosto muito porque ela é digestiva. Para quem tem problema de fígado, vesícula e digestão, ela é uma das melhores. Você só tem que tomar cuidado que quando vocês comerem à noite, como ela é diurética, vocês vão ter que visitar o banheiro várias vezes. Então vamos colher ali no meu jardim um pouquinho de folha de serralha para mostrar com vocês como que nós vamos fazer hoje uma serralha com macarrão, chuchu e um pouquinho de amendoim. Vamos lá? A serralha ela é boa quando ela está novinha assim e ela solta um leite que é normal. Quando ela fica muito grande, eu não tenho nenhum pé grande aqui para mostrar para vocês, ela já começa a ficar muito amarga e as folhas já começam a ficar muito duras. Então nós vamos pegar elas quando elas estão bem novinhas. A serralha lavada, eu vou acender o fogo para a gente começar a cozinhar o chuchu e o macarrão também, que é o que demora mais. O macarrão vocês podem usar qualquer um, eu vou usar espaguete, vocês podem usar o macarrão que vocês quiserem e fazer do jeito que vocês quiserem. Eu vou fazer um espaguete com alho e óleo no azeite. Chuchu pode ser usado com a casca, desde que ele esteja novinho. Então, para facilitar, eu nem tiro a casca do chuchu, corto ele em pedacinhos assim. Então a serralha eu só lavei e agora eu vou cortar em pedaços. Ela vai sair aquele leitinho branco, mas aquele leitinho branco é que é a coisa boa que ela tem. Não vale a pena vocês tirarem, porque ele é o princípio ativo e que faz bem e que dá aquele gostinho amargo. De cebolinha no final. Então essa cebolinha é depois que o macarrão estiver pronto já, você tirou ele do fogo, joga a cebolinha ali. Acabei de ter uma ideia, eu vou jogar o chuchu na água do macarrão, então ele vai cozinhar junto com o macarrão. Então pessoal, primeiro nós vamos fritar o alho junto com o amendoim. Ó, detalhe, esse amendoim já é torrado, tá? Dá para fazer com amendoim cru, mas o amendoim torrado dá um outro gosto. Se vocês quiserem triturar o amendoim também dá certo. Tá sem sal, né, amor? Tá tudo sem sal ainda, só vou colocar depois. E finalmente a serralha. Então agora eu vou jogar um pouquinho de sal dentro da serralha, da frigideira. Mas tem gente que gosta de jogar sal na água do macarrão, eu não gosto. Eu prefiro sentir o sal nas outras coisas e o macarrão sem sal.
Mas se vocês estão acostumados a fazer com sal na água do macarrão, vocês podem fazer assim também. Porque, aliás, eu gosto das comidas bem sem sal. O sal é uma lembrança, muito longe só. Olha, a serralha ficou 1 minuto aqui no fogo, eu já vou tirar. Porque pra mim já tá bom. Vou tampar. E vou esperar o macarrão com o chuchu ficar pronto. Vou escorrer e vou jogar aqui dentro. E jogar a cebolinha e tá pronto. Então, pessoal, agora que o macarrão já está cozido, a gente vai escorrer. Volta a frigideira no fogo e despeja o macarrão. Então, agora que eu vou salgar. Se alguém quiser dar um toque de comida oriental nisso aqui, dá para fazer com óleo de gergelim em vez de azeite. Vai ficar muito gostoso também. Pode pôr um shoyu. Pode pôr shoyu. Eu não sou muito fã de shoyu porque o shoyu tem muito conservante, tem umas coisas que, umas químicas que eu não curto. A não ser que seja um shoyu natural. Se for um shoyu natural caseiro, aí você coloca ele depois que você tirou do fogo, porque o shoyu, ele é vivo. Show de verdade, ele é vivo. Então, se você colocar ele durante o cozimento, você vai perder uma parte do. Você vai ter que ficar só com a coisa salgada, né? Bom, é isso aí. A cebolinha já foi? Não, faltou cebolinha. E por último, a cebolinha. E agora a melhor hora, experimentar esse friozinho. Pra mim tá ótimo, porque eu gosto de amargo. Aí vocês vão me perguntar, parece com alguma comida que vocês conhecem? Não, não parece com nada, porque... mentira, parece com almeirão e com radicchio, porque o almeirão é amargo. É a única semelhança que vocês vão encontrar com a serralha. Gente, lembrando mais uma coisa, a serralha é daquelas plantas que você não precisa plantar. O que você precisa ter cuidado é de deixar que ela dê semente. Porque uma vez que ela dê semente, ela vai espalhar um monte de muda. E aí você mexendo na terra, ela vai nascer sozinha. Ela nasce em terra boa. E outra coisa, outra vantagem dela, a saúva também não pega, que nem a taioba. Que nem o caruru, a serralha não é atacada pela saúva. Então ela só tem benefício. Faz bem para a saúde, é forte, não é atacada pela saúva e você não precisa cultivar. Só ter o cuidado de deixar ela dar semente. Ela dá umas florezinhas amarelas e depois da flor amarela vem aqueles paraquedinhas que parece a semente do dente de leão, que elas voam longe. E aí você vai ter muita serralha. Thank you.